Que a paz do Senhor Jesus Cristo esteja com você, meu irmão, minha irmã. Seja muito bem-vindo ao nosso canal Momento de Fé. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Hoje é um dia muito especial, o Dia dos Pais. Mas eu sei que para muitos de vocês que estão assistindo, este dia não traz apenas alegria. Traz também uma saudade profunda, uma dor no peito, um vazio que parece impossível de preencher. Eu sei que há muitos corações aqui que batem mais devagar hoje porque lembram daquele homem especial que já não está mais entre nós. Se você perdeu seu pai, se ele já partiu para a casa do Pai Celestial, eu quero que saiba que você não está sozinho neste momento. Deus conhece cada lágrima que você derramou, cada noite que você olhou para o céu e sentiu falta da voz dele, do abraço dele, dos conselhos dele. O Senhor conhece cada vez que você quis ligar para Ele e lembrou que não poderia mais. Hoje, neste Dia dos Pais, nós vamos fazer uma oração muito especial. Uma oração de saudade, sim, mas também de gratidão. Uma oração que honre a memória do seu pai, que celebre o amor que ele deixou plantado em seu coração. Porque, mesmo que ele não esteja mais aqui fisicamente, o amor verdadeiro nunca morre. As lições que ele te ensinou, os valores que ele te passou, o exemplo que ele te deu, tudo isso continua vivo em você. Então, respire fundo comigo. Feche os olhos, se você puder. E vamos juntos levar ao Pai Celestial toda essa saudade, toda essa dor, mas também toda essa gratidão. Porque seu pai pode não estar mais ao seu lado, mas ele está no coração de Deus e Deus está no seu coração. E através dessa conexão divina, o amor entre vocês continua vivo e forte. Se você está assistindo e ainda tem seu pai por perto, eu convido você a orar também por aqueles que sentem essa saudade. Porque a oração é uma corrente de amor que une a todos nós. Vamos começar nossa oração? Pai Celestial, Senhor de toda consolação, eu venho diante do teu trono de graça, trazendo no coração todos os filhos e filhas que hoje sentem saudade do pai que já partiu. Senhor, tu que és o pai de todos nós, tu conheces cada coração que dói, cada alma que suspira, cada olhar que se enche de lágrimas ao lembrar daquele homem especial. Eu reconheço diante de ti, Senhor, que a saudade é real, que a dor da separação é profunda, que há momentos em que estes teus filhos gostariam de poder abraçar o pai mais uma vez, de poder ouvir a voz dele, de poder pedir um conselho, de simplesmente estar na presença dele. Eu reconheço que há datas como esta, Dia dos Pais, em que a ausência pesa como uma pedra no peito. Senhor, eu oro por aquela filha que perdeu o pai quando ainda era criança e cresceu sentindo falta da proteção dele. Eu oro por aquele filho que perdeu o pai na juventude e sentiu que perdeu seu herói, seu exemplo. Eu oro por aqueles filhos adultos que perderam o pai recentemente e ainda estão aprendendo a viver sem ele. Eu oro por aqueles que perderam o pai há muitos anos, mas que ainda sentem como se fosse ontem. Pai Celestial, eu oro por aqueles que perderam o pai de forma súbita, sem tempo para se despedir. Consola, Senhor, o coração daqueles que gostariam de ter dito, eu te amo, mais uma vez. Consola aqueles que gostariam de ter pedido perdão ou de ter ouvido um eu te perdoo dos lábios do Pai. Consola aqueles que guardam no coração palavras não ditas, abraços não dados, momentos não vividos. Senhor, eu oro também por aqueles que perderam o pai após uma longa doença, que sofreram vendo o pai definhar, que lutaram ao lado dele contra a enfermidade, que sentiram a impotência de não poder curá-lo, de não poder tirar a dor dele. Consola, Senhor, o coração destes filhos que deram tudo de si para cuidar do pai, mas que ainda se sentem culpados por não ter conseguido salvá-lo. Pai Celestial, tu que és a fonte de toda a consolação, derrama hoje tua paz sobre cada coração ferido. Que cada filho e filha que sente saudade do pai possa encontrar em ti o consolo que tanto precisa. Que possam sentir que o pai, mesmo ausente fisicamente, continua vivo no coração deles e no teu coração eterno. Senhor, mesmo em meio à dor da saudade, eu quero te agradecer por cada pai que hoje está na tua presença.
Eu quero te agradecer por cada lição que eles ensinaram, por cada exemplo que deram, por cada momento de amor que compartilharam com seus filhos. Porque, Senhor, embora eles não estejam mais aqui fisicamente, o legado deles continua vivo. Pai Celestial, eu te agradeço por aqueles pais que ensinaram seus filhos a trabalhar com honestidade, que mostraram através do exemplo que o trabalho dignifica o homem, que é preciso lutar pelos sonhos, que não devemos desistir nas dificuldades. Quantos filhos hoje são homens e mulheres de bem porque tiveram pais que lhes mostraram o caminho da retidão? Eu te agradeço, Senhor, por aqueles pais que ensinaram seus filhos a orar, que os levaram à igreja, que oravam em família, que falavam de ti com naturalidade e amor. Quantos filhos hoje conhecem a ti porque tiveram pais que plantaram em seus corações a semente da fé? Que bela herança espiritual deixaram para seus filhos. Pai Celestial, eu te agradeço por aqueles pais que, mesmo com poucos recursos materiais, foram ricos em amor, que talvez não puderam dar tudo o que queriam aos filhos, mas deram o mais importante: tempo, atenção, carinho, presença. Quantos filhos hoje sabem amar porque foram amados por pais que, mesmo simples, tinham corações grandes? Senhor, eu te agradeço por aqueles pais que ensinaram seus filhos a perdoar, que mostraram que todos nós erramos, que todos nós precisamos de misericórdia. Pais que pediram perdão quando erraram, que perdoaram quando foram feridos. Que legado precioso deixaram para seus filhos, a capacidade de amar mesmo quando é difícil. Eu te agradeço, Pai Celestial, por aqueles pais que ensinaram seus filhos a ajudar o próximo, que mostraram que devemos dividir o que temos, que devemos ser solidários com quem precisa. Pais que abriram a porta de casa para quem estava necessitado, que dividiram a comida com quem tinha fome. Quantos filhos hoje têm coração generoso porque aprenderam com pais generosos? Senhor, eu te agradeço por todas as lembranças boas que estes pais deixaram, pelas brincadeiras na infância, pelas conversas na adolescência, pelos conselhos na vida adulta, pelas risadas compartilhadas, pelas lágrimas enxugadas, pelos medos vencidos juntos. Que estas lembranças sejam fonte de alegria e não de tristeza, fonte de força e não de fraqueza. Pai Celestial, eu oro para que todos aqueles que perderam o Pai terreno possam experimentar hoje, de forma especial, a Tua presença paternal. Senhor, Tu és o Pai que nunca nos abandona, que nunca nos deixa órfãos. Tu és o Pai que está sempre presente, que nunca dorme, que nunca se cansa de nos amar. Senhor, eu oro para que onde há vazio deixado pelo Pai terreno, a Tua presença venha preencher. Que onde há falta de proteção, os Teus braços possam proteger. Que onde há falta de orientação, a Tua sabedoria possa guiar. Que onde há falta de amor paternal, o Teu amor infinito possa curar e consolar. Pai Celestial, eu oro especialmente por aqueles que perderam o Pai ainda na infância, que cresceram sentindo falta da figura paterna, que se sentiram desamparados em muitos momentos. Senhor, Tu que és o Pai dos órfãos, eu te peço que cures todas as feridas deixadas por essa ausência, que eles possam compreender que nunca estiveram sozinhos, que Tu sempre estiveste ao lado deles. Senhor, eu oro por aqueles que perderam o Pai na juventude, justo quando mais precisavam de orientação, que se sentiram perdidos, sem saber que caminho seguir. Pai Celestial, Tu que és o nosso conselheiro, eu te peço que lhes mostres que Tu sempre estiveste sussurrando direções ao coração deles, que possam reconhecer Tua mão guiando suas vidas, mesmo na ausência do Pai terreno. Pai Celestial, eu oro por aqueles filhos adultos que perderam o Pai e se sentiram órfãos mesmo sendo adultos. Porque não importa a idade, sempre precisamos do amor paterno. Senhor, mostra-lhes que Tu és o Pai que nunca envelhece, que nunca fica cansado de nos amar, que mesmo quando somos adultos, podemos correr para os Teus braços como crianças,
Senhor, eu oro para que cada pessoa que perdeu o pai possa ter experiências sobrenaturais da Tua presença. Que possam sentir Tua paz nos momentos de angústia, Tua força nos momentos de fraqueza, Tua sabedoria nos momentos de dúvida. Que possam experimentar o amor paternal de Deus de forma tão real que suas almas encontrem descanso. Pai Celestial, eu oro especialmente para Tu que uses outras pessoas para manifestar Teu amor paternal na vida daqueles que perderão o pai. Que Tu levantes figuras paternas, avós, tios, padrinhos, líderes espirituais, que possam ser instrumentos do Teu amor, que essas pessoas sejam sensíveis à Tua voz e se disponham a amar e cuidar daqueles que precisam de afeto paternal. Senhor Jesus, Tu que és o grande médico das almas, eu te peço que cures todas as feridas deixadas pela ausência do Pai. Senhor, eu sei que quando perdemos alguém que amamos, especialmente o Pai, ficam cicatrizes no coração. Algumas dessas feridas são visíveis, outras são profundas e escondidas. Mas Tu conheces cada uma delas, e Tu tens poder para curar. Jesus, eu oro pela cura da ferida do abandono. Há filhos que se sentem abandonados mesmo sabendo que o pai não escolheu partir. Há uma criança ferida dentro deles que grita: "Por que você me deixou?" Senhor, cura esta ferida. Mostra-lhes que não foram abandonados, que o pai não queria partir, que o amor dele continua vivo mesmo na ausência. Senhor, eu oro pela cura da ferida da culpa. Há filhos que se culpam pela morte do pai, que pensam: se eu tivesse sido um filho melhor, talvez ele tivesse lutado mais para viver. Há filhos que se culpam por não ter estado presente no momento da partida, por não ter dito tudo o que queriam dizer. Jesus, cura esta culpa. Mostra-lhes que fizeram o melhor que puderam, que o pai sabia que era amado. Jesus, eu oro pela cura da ferida da raiva. Há filhos que estão com raiva do pai por ter partido. Pai Celestial, neste momento eu quero falar diretamente com cada coração que sente saudade. Eu sei que hoje pode ser um dia difícil para você. Enquanto outros celebram com seus pais, você sente aquele vazio no peito, aquela ausência que parece nunca se curar completamente. Mas eu quero que você saiba que não está sozinho. O Senhor vê suas lágrimas, conhece sua dor e está aqui para te consolar. Senhor, eu oro para que cada pessoa que perdeu seu pai sinta hoje a Tua presença paternal de uma forma muito especial. Que o Espírito Santo venha como o Consolador, trazendo paz para os corações aflitos. Que as lembranças boas do pai que se foi não tragam apenas dor, mas também gratidão pelos momentos vividos, pelos ensinamentos recebidos, pelo amor compartilhado. Pai eterno, eu sei que o Senhor entende a dor da separação. O Senhor também viu seu filho sofrer. Também sentiu a dor da despedida. Por isso, neste momento, eu peço que envie seus anjos para consolar cada coração ferido. Que a certeza da vida eterna traga esperança. Que a fé na ressurreição fortaleça cada alma cansada. Para você que está ouvindo e perdeu seu pai, eu quero dizer: ele não se foi completamente. Ele vive em suas lembranças, em seus valores, em sua forma de ser. Tudo de bom que ele plantou em você continua florescendo. Tudo de amor que ele depositou no seu coração continua gerando frutos. A morte não pode apagar o amor verdadeiro. Não pode destruir os laços familiares que foram construídos com carinho. Senhor, abençoe cada filho órfão, cada filha que chora pela ausência do pai. Que eles encontrem em Ti o Pai que nunca os abandonará, que nunca os deixará sozinhos. Que possam dizer com confiança: ainda que meu pai me deixe, o Senhor me acolherá. Que esta verdade bíblica se torne realidade viva em seus corações hoje. Pai Celestial, eu quero neste momento honrar a memória de todos os pais que já partiram para a eternidade. Homens que dedicaram suas vidas às famílias, que trabalharam incansavelmente para sustentar seus filhos,
que amaram com o coração sincero. Homens que, mesmo com falhas e imperfeições, fizeram o melhor que puderam com os recursos e conhecimentos que tinham. Senhor, eu oro pelos pais que partiram jovens, deixando filhos pequenos que mal puderam conhecê-los. Que suas esposas encontrem forças para honrar a memória destes homens, contando histórias que mantenham viva a presença paterna no coração das crianças. Que estas crianças cresçam conhecendo o amor do Pai através das lembranças compartilhadas. Oro também pelos pais que partiram idosos após uma vida longa de dedicação à família. Que seus filhos adultos se lembrem não apenas da despedida, mas de toda uma vida de ensinamentos, de exemplos, de momentos preciosos vividos juntos. Que a saudade seja temperada com gratidão por terem tido a bênção de conviver por tanto tempo com estes homens especiais. Para você que perdeu seu pai, eu quero lembrá-lo de que honrar sua memória não é apenas chorar sua ausência, mas viver os valores que ele ensinou. É ser uma pessoa íntegra como ele foi, é amar sua família como ele amou, é trabalhar com dedicação como ele trabalhou. Cada vez que você escolhe o bem, está honrando o nome do seu Pai. Pai eterno, eu oro para que todos os ensinamentos deixados por estes pais não sejam esquecidos, que passem de geração em geração, que se multipliquem em boas obras, em famílias estruturadas, em valores cristãos preservados. Que a semente plantada por estes homens continue germinando através dos tempos. Senhor, eu peço que console especialmente aqueles que perderam o pai de forma repentina, sem tempo para se despedir, sem oportunidade de dizer palavras de amor e gratidão. Que eles saibam que o amor não precisa de palavras para ser entendido, que o coração paterno sempre soube do amor dos filhos, mesmo quando não foi expresso em palavras. Para aqueles que perderam o pai após longa enfermidade, que viram seu herói definhar aos poucos, eu oro para que se lembrem não da fragilidade final, mas da força que este homem demonstrou ao longo da vida. Que se consolem sabendo que agora ele não sente mais dor, não tem mais limitações, mas desfruta da glória eterna ao lado do Pai Celestial. Pai misericordioso, neste momento, eu quero elevar uma oração especial por todas as mães que perderam seus companheiros, que ficaram viúvas e tiveram que assumir sozinhas a responsabilidade de criar os filhos. Mulheres corajosas que, em meio à própria dor, encontraram forças para ser pai e mãe ao mesmo tempo. Senhor, eu oro por cada viúva que luta todos os dias para manter a família unida. Que o Senhor seja seu sustento, sua força, sua provisão. Que ela não se sinta sozinha nesta jornada, mas sinta tua presença constante, guiando cada decisão, abençoando cada esforço. Que encontre na comunidade de fé o apoio necessário para enfrentar os desafios da vida. Pai Celestial, eu peço sabedoria especial para estas mães, que saibam como falar do pai ausente para os filhos, como manter viva a memória paterna sem causar mais dor, que tenham discernimento para saber quando é hora de chorar junto com os filhos e quando é hora de ser forte para encorajá-los. Que o Espírito Santo as capacite para esta dupla missão. Oro também para que estas mães cuidem de si mesmas, que não se esqueçam de que também precisam de cuidado, de carinho, de momentos de descanso. Que a família estendida, os amigos, a igreja se façam presentes para apoiar estas guerreiras. Que elas saibam que ser forte não significa nunca mostrar fraqueza, mas confiar em Deus em todos os momentos. Senhor, eu oro pelos filhos destas mães viúvas, que tenham sensibilidade para perceber quando a mãe precisa de ajuda, quando ela está sobrecarregada, que sejam gratos pelo esforço extraordinário que ela faz todos os dias,
que cresçam valorizando o sacrifício materno e se tornem filhos que honram esta dedicação. Para as mães que estão ouvindo e perderam seus maridos, eu quero dizer: vocês são heroínas. Vocês são instrumentos de Deus para manter a família unida. Vocês são exemplos de fé e coragem para seus filhos. Não desanimem nos dias difíceis. Não se sintam incapazes nos momentos de fraqueza. Deus as escolheu para esta missão porque sabia que vocês teriam força para cumpri-la. Pai eterno, abençoe cada lar onde uma mãe assumiu também o papel paterno. Que seja um lar de paz, de amor, de fé. Que os filhos cresçam seguros do amor materno e conscientes do amor paterno que permanece vivo através das lembranças. Que estas famílias sejam um testemunho de que o amor supera a ausência, de que a fé vence o desespero. Pai Celestial, eu quero orar de forma muito especial por todos os filhos que perderam um pai quando ainda eram crianças. Pequenos que tiveram que crescer sem a presença física do pai. Que construíram a imagem paterna através de fotografias, histórias e lembranças fragmentadas. Que o Senhor seja o pai que eles não puderam ter de forma completa na terra. Senhor, eu oro pelos meninos que cresceram sem ter um modelo masculino em casa, que tiveram que aprender a ser homens sem a orientação paterna direta. Que o Espírito Santo os guie, que encontrem na comunidade de fé homens íntegros que possam ser mentores, exemplos de masculinidade cristã. Que não se sintam menos capazes ou menos amados por não terem tido pai presente. Oro também pelas meninas que perderam o pai na infância, que cresceram sem o amor paterno que toda filha precisa. Que elas saibam que são princesas do Rei dos Reis, que têm um Pai Celestial que as ama incondicionalmente. Que não busquem no amor humano aquilo que só o amor paterno de Deus pode preencher completamente. Pai eterno, eu oro por todos os adultos que carregam ainda hoje a dor de terem perdido o pai na infância. Que o Senhor cure as feridas não cicatrizadas, que complete aquilo que ficou incompleto. Que eles possam perdoar a vida pelas circunstâncias que os privaram da presença paterna. Que encontrem paz na certeza de que o Pai os amava, mesmo que não tenha conseguido demonstrar plenamente. Senhor, eu peço que estes filhos que perderam o pai cedo não se tornem pais ausentes para seus próprios filhos. Que a dor da ausência os motive a estar presente, a demonstrar amor, a valorizar cada momento com a família. Que quebrem qualquer ciclo de abandono ou ausência que possa existir em suas linhagens familiares. Para você que perdeu seu pai quando era criança, eu quero dizer: você não é menos amado, não é menos importante, não é menos capaz. Deus tinha um plano para a sua vida que incluía esta experiência difícil, mas que também incluía sua presença constante para suprir toda a falta. Você pode se tornar um pai ou uma mãe ainda melhor, porque sabe o valor da presença, conhece o peso da ausência. Pai Celestial, eu oro para que cada memória boa, por mais breve que seja, se torne uma fonte de força e não de tristeza. Que cada fotografia seja um motivo de gratidão pelos momentos vividos. Que cada história contada pela família seja uma semente de amor plantada no coração. Que a herança paterna não seja apenas genética, mas também espiritual e emocional. Senhor, abençoe todos os familiares que se esforçam para manter viva a memória do pai que partiu. Avós, tios, padrinhos, que contam histórias, que mostram fotos, que falam com carinho do homem que se foi. Que eles sejam instrumentos de cura e não de dor renovada. Pai Celestial, eu quero orar agora por todos os filhos adultos que perderam seus pais. Pessoas que já tinham suas próprias famílias, suas responsabilidades, mas que ainda assim sentem profundamente a ausência do patriarca. Que o Senhor console cada coração que se sente órfão, independente da idade que tenha. Senhor,
Eu oro especialmente por aqueles que perderam o pai quando ainda havia questões não resolvidas entre eles. Filhos que gostariam de ter pedido perdão por algo, que gostariam de ter ouvido um "eu te amo" ou "eu te perdoo". Que o Senhor cure estas feridas, que traga paz para os corações atormentados pelo que não foi dito ou feito. Pai eterno, eu oro pelos filhos que eram muito próximos do Pai, que tinham nele um melhor amigo, um conselheiro, um companheiro. Que a saudade não se torne amargura, que as lembranças boas sejam mais fortes que a dor da ausência. Que eles saibam que o amor compartilhado não morre com a morte física, mas permanece vivo no coração. Oro também pelos filhos que assumiram o papel de cuidar do pai idoso ou doente, que viram de perto o sofrimento e a fragilidade do homem que sempre foi seu herói. Que não se sintam culpados por não terem feito mais, que se consolem sabendo que fizeram o melhor que podiam. Que a lembrança do cuidado dedicado seja fonte de paz e não de remorso. Senhor, eu oro pelos filhos adultos que agora se tornaram os patriarcas da família, que assumiram responsabilidades que antes eram do pai, que tenham sabedoria para liderar, que sejam dignos da confiança depositada neles, que honrem a memória paterna, sendo homens e mulheres íntegros, cuidando bem da família que ficou sob os seus cuidados. Para os filhos adultos que estão ouvindo, eu quero dizer: é normal sentir saudade. É natural se sentir perdido mesmo sendo adulto. A relação entre pai e filho não tem idade para acabar. Não tem momento para parar de ser importante. Permitam-se sentir a dor, mas não se deixem dominar por ela. Seu pai não gostaria de vê-los presos à tristeza. Pai Celestial, eu oro para que cada filho adulto que perdeu o pai encontre formas saudáveis de processar o luto, que busquem ajuda quando necessário, que não tentem ser fortes demais a ponto de não chorar, que encontrem no trabalho, na família, na fé, motivações para continuar vivendo com propósito e alegria. Senhor, abençoe todos os netos que também perderam o avô. Que as crianças tenham lembranças doces do vovô. Que os adultos saibam explicar a morte de forma amorosa e esperançosa. Que a figura do avô permaneça viva através das histórias, das tradições familiares, dos valores transmitidos de geração em geração. Pai misericordioso, eu quero orar agora pela cura de todas as feridas e traumas que a perda do pai pode ter causado. Eu sei que nem todas as relações entre pais e filhos são perfeitas, que nem todos os pais que partiram deixaram apenas lembranças boas. Mas eu creio no poder de Deus para curar toda ferida, para restaurar todo o coração quebrantado. Senhor, eu oro por aqueles que perderam pais que não foram exemplares, homens que falharam em suas responsabilidades, que causaram dor e decepção. Que o Senhor cure o coração destes filhos, que eles possam perdoar as falhas paternas e ficar com o pouco de bom que possa ter existido. Que não permitam que a amargura envenene suas vidas. Pai eterno, eu oro pelos filhos que se sentem culpados pela morte do pai, que acreditam que poderiam ter feito algo diferente para evitar a partida. Que o Senhor liberte estes corações da culpa desnecessária, que eles entendam que a morte faz parte da vida, que não tinham controle sobre as circunstâncias que levaram o pai embora. Oro também por aqueles que sentem raiva por terem sido abandonados pelo pai, que lutam com os sentimentos de revolta contra Deus, contra a vida, contra as circunstâncias. Que o Senhor transforme esta raiva em força para viver melhor, que a dor se torne compaixão pelos que sofrem situações similares. Senhor, eu oro pela cura dos traumas de infância que podem ter sido causados pela perda precoce do pai. Medos, inseguranças, dificuldades de relacionamento, baixa autoestima. Que o Espírito Santo cure cada ferida emocional, que restaure a confiança, que devolva a alegria de viver. Que estas pessoas não se vejam como vítimas, mas como sobreviventes vitoriosos. Para você que carrega feridas relacionadas à perda do seu pai,
Eu quero dizer, não há ferida que Deus não possa curar. Não há dor que o amor divino não possa transformar. Não desista da cura. Não se conforme com a dor. Busque ajuda profissional quando necessário, mas acima de tudo, busque a Deus, que é o maior de todos os terapeutas. Pai Celestial, eu oro para que cada pessoa que perdeu o pai encontre um propósito na dor. Que a experiência da perda os torne mais sensíveis ao sofrimento alheio, mais compassivos com os que choram, mais gratos pelos relacionamentos que ainda possuem. Que a dor seja transformada em amor multiplicado. Senhor, eu rebaixo em nome de Jesus todo o sentimento de abandono, toda a sensação de solidão, toda a marca de rejeição que a perda do pai possa ter deixado. Que tua presença paternal preencha cada vazio, que teu amor cure cada ferida, que tua paz traga descanso para cada coração inquieto. Que eles saibam que nunca estão realmente sozinhos, pois têm um Pai Celestial que jamais os deixará. Pai eterno, eu quero orar agora pela esperança que sustenta o coração de todos os que perderam seus pais. A esperança do reencontro na eternidade. Senhor, eu creio na vida após a morte, creio na ressurreição, creio que aqueles que partiram em Cristo estão vivos em tua presença. Que esta fé seja âncora para todos os corações que navegam no mar da saudade. Senhor, eu oro para que cada filho que perdeu o pai tenha a certeza de que esta separação é apenas temporária. Que a eternidade seja uma realidade viva em seus corações. Que a esperança do reencontro dê sentido à saudade presente. Que possam viver com a alegria de saber que um dia estarão novamente juntos, desta vez para sempre. Pai Celestial, eu oro especialmente por aqueles que têm dúvidas sobre a salvação do pai que partiu. Que o Senhor dê paz a estes corações inquietos, que eles possam entregar nas mãos de Deus o destino eterno dos seus pais. Que confiem na misericórdia divina, que creiam que o amor de Deus é maior do que conseguimos compreender. Oro também por aqueles que têm certeza de que o pai estava em comunhão com Deus quando partiu. Que esta certeza seja fonte de consolo e alegria, que possam falar da morte com esperança e não apenas com tristeza. Que sejam testemunhas vivas da esperança cristã para outros que estão passando pela mesma dor. Senhor, eu oro para que a esperança do reencontro motive cada filho que perdeu o pai a viver de tal forma que possa ter a certeza de que se encontrará com ele na eternidade. Que esta esperança transforme a forma como vivem, como amam, como se relacionam com os outros. Senhor, eu oro pela paz que vem da certeza de que o amor verdadeiro é eterno, que os laços familiares não se rompem com a morte, que a família de Deus é eterna. Que cada coração enlutado encontre consolo na promessa de que aquele que crê em mim, ainda que morra, viverá. Que esta verdade seja bálsamo para toda a alma ferida. Pai Celestial, eu oro especialmente para que, enquanto aguardamos o reencontro, cada filho que perdeu o pai possa sentir a presença paterna através das lembranças boas, dos ensinamentos deixados, dos valores transmitidos. Que saibam que o pai continua vivo em seus corações, em suas escolhas, em sua forma de amar e cuidar da família. Pai Celestial, eu quero orar agora pelos momentos especiais que se tornaram mais difíceis depois da partida do pai. Casamentos, formaturas, nascimentos, conquistas profissionais, datas comemorativas, momentos que deveriam ser de alegria pura, mas que carregam também a dor da ausência. Que o Senhor seja presente em cada uma destas ocasiões. Senhor, eu oro pelas filhas que se casaram sem ter o pai para levá-las ao altar, que caminharam sozinhas ou acompanhadas por outro familiar, mas sentindo o vazio da ausência paterna. Que elas saibam que o pai estava presente em espírito, que estava feliz vendo sua princesa se tornar esposa. Que a alegria do casamento seja maior que a dor da saudade. Oro pelos filhos que se formaram sem poder dividir a alegria da conquista com o pai,
que subiram ao palco para receber o diploma desejando que ele estivesse na plateia. Que saibam que o pai se orgulharia muito da conquista, que todo o esforço investido na educação valeu a pena. Que celebrem sabendo que o pai está orgulhoso onde quer que esteja. Pai eterno, eu oro pelos netos que nasceram depois da partida do avô, que nunca poderão conhecer fisicamente este homem importante para a família. Que os pais saibam como apresentar o avô para estas crianças, como fazer com que sintam o amor do avô através das histórias e das lembranças. Que a presença paterna seja sentida através das gerações. Senhor, eu oro pelas datas comemorativas que se tornaram melancólicas, pelos natais que perderam um pouco da magia, pelos dias dos pais que se transformaram em dias de luto. Que estas datas possam ser gradualmente transformadas em momentos de celebração da vida que foi vivida, do amor que foi compartilhado, da herança que foi deixada. Para você que vive momentos especiais sem a presença do seu pai, eu quero dizer: é normal sentir a ausência. É natural querer dividi-los com quem amamos. Mas lembre-se de que seu pai continua torcendo por você, continua se orgulhando de suas conquistas, continuaria feliz com suas alegrias. Celebre também por ele, viva também por ele. Pai Celestial, eu oro para que cada momento especial se torne uma oportunidade de honrar a memória paterna. Que ao receber um diploma, o filho se lembre dos sacrifícios que o pai fez para proporcionar educação. Que ao se casar, a filha lembre dos conselhos sobre relacionamentos. Que ao ter um filho, lembrem do exemplo de paternidade que receberam. Senhor, eu oro para que as datas comemorativas se tornem momentos de reunião familiar, onde as histórias do pai sejam contadas, onde sua memória seja celebrada. Que o Dia dos Pais se torne um dia de gratidão pela vida que ele viveu, pelo amor que demonstrou, pela família que construiu. Pai eterno, eu oro para que cada momento especial se torne uma oportunidade de honrar a memória paterna. Que ao receber um diploma, o filho se lembre dos sacrifícios que o pai fez para proporcionar educação. Que ao se casar, a filha lembre dos conselhos sobre relacionamentos. Que ao ter um filho, lembrem do exemplo de paternidade que receberam. Pai Celestial, eu quero orar agora pelos ensinamentos e valores que os pais deixaram como herança para seus filhos. Eu sei que nem todo pai deixou uma herança material, mas todo pai deixou alguma lição de vida, algum exemplo, algum valor que pode ser preservado e transmitido. Que estes ensinamentos sejam o tesouro mais precioso que qualquer riqueza material. Senhor, eu oro para que cada filho que perdeu o pai seja capaz de identificar os valores positivos que recebeu como herança. A honestidade, o trabalho, a responsabilidade, o amor pela família, a fé em Deus. Que estes valores não sejam esquecidos, mas sejam vividos e transmitidos para as próximas gerações. Pai eterno, eu oro especialmente pelos ensinamentos sobre trabalho e responsabilidade que muitos pais deixaram. Homens que acordavam cedo, que trabalhavam duro, que nunca faltaram com o sustento da família. Que os filhos honrem esta herança, sendo também trabalhadores dedicados, pessoas responsáveis, que não fogem dos compromissos assumidos. Oro também pelos ensinamentos sobre caráter e integridade. Pais que ensinaram pela palavra e pelo exemplo que a honestidade vale mais que qualquer vantagem momentânea, que a palavra dada deve ser cumprida, que o nome da família deve ser preservado. Que estes valores sejam preservados em um mundo que muitas vezes valoriza mais a esperteza que a honestidade. Senhor, eu oro pelos ensinamentos sobre família e relacionamentos. Pais que mostraram como amar a esposa, como cuidar dos filhos, como manter a família unida.
Que estes exemplos sejam seguidos, que os filhos se tornem também pais dedicados, maridos amorosos, pessoas que valorizam os relacionamentos familiares acima de qualquer outra conquista. Para você que perdeu seu pai, eu quero dizer: olhe para trás e identifique o que de bom ele deixou em você. Mesmo que a relação não tenha sido perfeita, certamente há algo positivo que pode ser preservado. Pode ser a força para enfrentar dificuldades, pode ser a generosidade com os necessitados, pode ser o amor pela família. Seja qual for, preserve e transmita adiante. Pai Celestial, eu oro para que os ensinamentos deixados pelos pais não sejam apenas lembranças nostálgicas, mas princípios vivos que orientam as decisões do dia a dia. Que na hora de escolher entre o certo e o errado, os filhos se lembrem do que o pai diria, do que ele faria na mesma situação. Senhor, eu oro pelos ensinamentos sobre fé e espiritualidade. Pais que levaram os filhos à igreja, que oraram com a família, que demonstraram confiança em Deus nas horas difíceis. Que esta herança espiritual seja a mais valiosa de todas, que seja preservada e multiplicada nas próximas gerações. Pai eterno, eu oro especialmente para que cada filho que perdeu o pai se torne multiplicador dos bons ensinamentos recebidos. Que sejam pais melhores por terem aprendido com os acertos e erros dos seus pais. Que a herança paterna se multiplique em famílias estruturadas, em filhos bem educados, em valores cristãos preservados. Senhor, eu oro para que os filhos se deparem com situações difíceis, possam se lembrar dos conselhos paternos, da sabedoria transmitida, dos exemplos vividos. Que a voz do Pai continue ecoando em seus corações, orientando, encorajando, fortalecendo, para enfrentar os desafios da vida. Pai misericordioso, eu quero orar agora por todos aqueles que carregam mágoas, ressentimentos ou arrependimentos relacionados ao pai que partiu. Eu sei que nem todos os relacionamentos entre pais e filhos são perfeitos, que muitas vezes há palavras que não foram ditas, perdões que não foram pedidos, abraços que não foram dados. Que o Senhor traga cura para estes corações feridos. Senhor, eu oro por todos os filhos que gostariam de pedir perdão ao Pai por algo que fizeram ou deixaram de fazer. Que o Senhor os liberte da culpa, que eles entendam que o amor paterno é capaz de perdoar mesmo aquilo que não foi explicitamente perdoado em vida. Que encontrem paz, sabendo que o Pai os amava apesar dos erros cometidos. Pai eterno, eu oro pelos filhos que precisam perdoar o Pai por falhas, por ausências, por palavras duras, por momentos de impaciência. Que o Senhor cure os corações magoados, que eles possam ver o Pai como um ser humano falho, mas que fez o melhor que podia com as limitações que tinha. Que o perdão os liberte da amargura. Oro também por aqueles que sentem que nunca foram amados pelo Pai, que cresceram sentindo rejeição, que carregam feridas profundas de abandono emocional. Que o Senhor cure estas feridas, que eles possam compreender que talvez o Pai não soubesse como expressar amor, mas que a provisão, o cuidado, a preocupação eram formas de demonstrar afeto. Senhor, eu oro pelos filhos que nunca ouviram um "eu te amo" do Pai, que nunca receberam um elogio, que sempre se sentiram inadequados aos olhos paternos. Que o Senhor cure a autoestima ferida, que eles possam encontrar no amor do Pai Celestial aquilo que não receberam do Pai terreno. Que saibam que são amados e valiosos. Para você que carrega mágoas do seu pai, eu quero dizer: o perdão não é para justificar o que ele fez de errado, mas para libertar você da prisão do ressentimento. Perdoar é um ato de amor próprio, é escolher a liberdade no lugar da amargura. Seu pai estava fazendo o melhor que conseguia, com as ferramentas emocionais que tinha. Pai Celestial, eu oro para que cada filho que perdeu o pai possa fazer as pazes com a memória paterna, que consigam separar o homem imperfeito do pai que tentou cumprir o seu papel, que possam ficar com o que foi bom e perdoar o que foi falho,
Que a morte não congele os ressentimentos, mas abra espaço para a compaixão. Senhor, eu oro especialmente pelos filhos que perderam pais ausentes, que passaram a vida esperando por atenção, carinho, reconhecimento que nunca veio. Que eles possam perdoar a ausência, que entendam que muitos pais não sabem como se conectar emocionalmente com os filhos, mas que isso não significa que não os amavam. Pai eterno, eu oro para que o perdão seja mútuo, que os filhos perdoem as falhas paternas e também se perdoem pelos próprios erros na relação. Que entendam que relacionamentos são construídos por duas pessoas, que todos têm responsabilidade nos acertos e nos erros. Que a morte seja a oportunidade de reconciliação espiritual. Senhor, eu oro para que cada ato de perdão seja também um ato de cura. Que ao perdoar o pai, os filhos se libertem para amar melhor, para ser pais melhores, para construir relacionamentos mais saudáveis. Que quebrem ciclos de mágoa e ressentimento, que sejam instrumentos de cura em suas próprias famílias. Pai Celestial, chegamos ao final desta oração especial para todos os que perderam seus pais e sentem saudade. Eu quero encerrar este momento pedindo tuas bênçãos sobre cada coração que foi tocado por estas palavras, sobre cada lágrima que foi derramada, sobre cada lembrança que foi revivida durante esta oração. Senhor, eu oro para que cada pessoa que ouviu esta oração saia deste momento com um coração mais leve, com a alma mais consolada, com a fé mais fortalecida. Que sintam tua presença paternal de forma real e transformadora. Que saibam que não estão sozinhas, que têm um Pai Celestial que jamais as abandonará. Pai eterno, eu peço que abençoe cada memória boa que foi lembrada hoje. Que estas lembranças sejam fonte de força e não de tristeza. Que sejam tesouro do coração e não peso na alma. Que cada filho que perdeu o pai possa sorrir ao se lembrar dos momentos felizes vividos juntos. Oro também para que o Senhor abençoe cada lágrima derramada hoje. Que cada lágrima seja semente de cura. Que cada momento de dor seja transformado em oportunidade de crescimento. Que o luto seja processo de cura e não prisão de sofrimento eterno. Senhor, eu oro para que cada pessoa que perdeu o pai encontre propósito na dor, sentido no sofrimento, esperança na saudade. Que se tornem pessoas mais compassivas, mais sensíveis à dor alheia, mais gratas pelos relacionamentos que ainda possuem. Que a experiência da perda as torne multiplicadoras de amor e consolo. Pai Celestial, eu peço que abençoe cada família que foi afetada pela perda do patriarca. Que as mães viúvas encontrem força para continuar. Que os filhos órfãos encontrem direção para seguir. Que os netos conheçam o avô através das histórias e do amor da família. Que a união familiar seja fortalecida pela memória do pai amado. Para você que está ouvindo esta oração, eu quero deixar uma palavra final. Seu pai não se foi completamente. Ele vive em você, em seus valores, em sua forma de amar, em sua maneira de enfrentar a vida. Cada vez que você escolhe o bem, está honrando sua memória. Cada vez que ama sua família, está multiplicando o amor que recebeu dele. Pai eterno, eu oro para que este Dia dos Pais seja transformado de dia de luto em dia de gratidão. Que ao invés de chorar apenas pela ausência, possamos celebrar também a presença que foi real. Que ao invés de lamentar apenas o que não tivemos, possamos agradecer pelo que pudemos viver. Senhor, eu entrego nas tuas mãos cada coração ferido, cada alma enlutada, cada vida marcada pela ausência paterna. Que o teu amor cure toda a ferida, que a tua presença preencha todo o vazio, que a tua paz traga descanso para toda a alma cansada. Que cada filho órfão encontre em ti o pai que nunca falta, que nunca abandona, que nunca decepciona.
Pai Celestial. Eu oro para que a esperança da vida eterna seja consolação real para todos os que perderam seus pais, que vivam com a alegria de saber que este até logo não é um adeus definitivo, que a esperança do reencontro dê sentido à saudade e propósito à vida. Que a paz do Senhor Jesus Cristo, que excede todo entendimento, guarde os corações e mentes de todos os que perderam seus pais. Que o amor do Pai Celestial os console, que a esperança da vida eterna os fortaleça, que a presença do Espírito Santo os acompanhe todos os dias de suas vidas. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que Deus abençoe a todos. Que este Dia dos Pais seja de consolo, de cura e de esperança para cada coração que sente saudade. Que esta oração tenha sido um bálsamo para o seu coração, um momento de conexão profunda com aquele que já não está mais ao seu lado, mas que permanece eternamente vivo em suas memórias e no seu amor. Lembre-se de que a saudade é o preço que pagamos por ter amado tanto, e que este amor transcende a morte e nos conecta para sempre. Se esta oração tocou sua alma, se trouxe conforto para sua dor ou esperança para o seu coração, eu tenho alguns pedidos especiais para você. Primeiro, se inscreva no nosso canal Momento de Fé e ative o sininho das notificações. Aqui você sempre encontrará orações que podem transformar sua vida espiritual e trazer paz para momentos difíceis. Sua inscrição nos ajuda a levar esta mensagem de fé para ainda mais pessoas que precisam de conforto. Segundo, deixe seu like neste vídeo. Cada curtida é um sinal para o YouTube de que este conteúdo é relevante e deve ser mostrado para outras pessoas que também sentem saudades de seus pais. Seu like pode ser a ponte para que alguém encontre exatamente a oração que precisa ouvir hoje. E por último, mas não menos importante, compartilhe este vídeo com alguém que você sabe que precisa ouvir esta oração. Pode ser um amigo, um familiar, alguém que você conhece que também perdeu o pai e carrega esta saudade no coração. Às vezes, uma oração compartilhada no momento certo pode ser o abraço que uma alma ferida precisa receber. Nos comentários, deixe uma palavra de gratidão pelo seu pai, conte uma memória especial ou simplesmente escreva o nome dele. Vamos criar aqui um memorial de amor e saudade, onde todos possam sentir que não estão sozinhos nesta jornada. Que Deus abençoe você abundantemente, que console o seu coração e que a memória do seu pai continue sendo fonte de força e inspiração em sua vida. Até nossa próxima oração. Fique na paz do Senhor. Este foi mais um Momento de Fé, onde a fé encontra o milagre.